Oi, crianças, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira e hoje nós vamos falar sobre o inverno. Tá frio aí na sua casa ou tá calor? Porque no inverno a gente usa, touca, cachecol, blusa de frio, bota. Quem tem bota aí em casa? E luva. A Protamiris não tem luva. Você tem luva aí na sua casa? Então, antes de iniciar a nossa proposta, nós vamos descobrir que dia é hoje. Então, eu já fiz a nossa rotina aqui, nós vamos descobrir juntos. Hoje é dia 10 do mês de julho do ano de 2020. Hoje, na proposta número 1, é a nossa chamadinha. A número 2 é a rotina. A número 3, nós vamos fazer uma proposta sobre o inverno, sobre as peças de roupas que usamos no inverno. A número 4 é uma atividade de artes com desenho. A número 5 é uma história. E a número 6 é um desafio. O gentileza gera gentileza. Mas antes de iniciar a nossa proposta, temos que fazer a nossa chamadinha, né? Então, hoje nós vamos fazer a chamadinha com a música do Boa Tarde, tá bom? Boa tarde, Protamiris, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Bernardo, como vai? Tudo bem, Bernardo? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Catarina, como vai? Tudo bem, Cacá? Boa tarde. Eduardo, como vai? Tudo bem, Eduardo? Boa tarde. Bernardo, como vai? Tudo bem, Bernardo? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Bento, como vai? Tudo bem, Bento? Boa tarde, Alice, como vai? Tudo bem, Alice? Boa tarde, Enzo, como vai? Tudo bem, Enzo? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Maia, como vai? Tudo bem, Maia? Boa tarde. Antonella, como vai? Tudo bem, Antonella? Boa tarde. Enzo Panigali, como vai? Tudo bem, Enzo? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Bela, como vai? Boa tarde. Rafaela, como vai? Tudo bem, Rafa? Boa tarde. Antônio, como vai? Tudo bem, Antônio? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Minie, como vai? Tudo bem? E agora que eu já estou quentinha, e vocês, estão quentinhos? Ainda não? Então, a proposta do dia é procurar em casa peças de roupas que aquece no inverno. Então, a touca é uma peça que aquece no inverno. O cachecol, o meu cachecol. Blusa de frio, calça, bota, luva. Quem tem luva em casa? Eu não tenho luva na minha casa. Você tem luva aí? Então eu quero ver. Então, com a ajuda da mamãe e do papai, vocês vão procurar essas peças que usamos no inverno, tá bom? Essa é a proposta.
agora que você já separou essas peças, vamos para a nossa atividade do dia, tá bom? A atividade de hoje é personalizar a bota, que é um acessório que usamos muito no inverno para aquecer nossos pés. Então, nós vamos precisar da ajuda da mamãe e do papai para recortar com folha sulfite um par de botas. Então, nós vamos precisar dela já cortada, vamos precisar de canetinha, de uma tinta e um pincel e o plástico bolha que foi no kit de vocês. Então, nós vamos começar carimbando com plástico bolha um dos lados, da bota, um dos lados da bota. Nós vamos passar tinta no plástico bolha. E vamos carimbar em um dos lados de uma bota. Olha lá. Escolhi esse aqui, ó. Vou tirar com cuidado. Olha que legal que ficou. Do outro lado da bota, nós vamos desenhar círculos. Porque o carimbo, ele ficou no formato de círculos, né? Então, do outro, nós vamos pegar a canetinha e vamos desenhar círculos. Vamos decorar a bota. Olha como ficou. Viu? E agora que terminamos a nossa atividade, eu vou contar uma história, mas antes vamos cantar a nossa música, tá bom? Eu vou contar uma história, agora atenção, que começa bem no meio da palma da minha mão. Bem no meio tem uma linha ligada ao coração, que sabia dessa história antes mesmo da canção. Dá sua mão, dá sua mão, dá sua mão. O Mágico Jardim da Neve. Em um lugar bem distante, coberto de neve, vivia um pinguim chamado Tom. Tom adorava deslizar pelas colinas, caçar tesouros e compartilhar livros com sua melhor amiga Nina. Nina, veja esse jardim, vamos fazer um igual? Então, Tom saiu compartilhando com seus amigos que iria plantar na neve. Seus amigos o alertaram, dizendo que plantas não nascem da neve. Todos os livros de Tom diziam a mesma coisa. Para plantar flores, ele precisa de semente. Entretanto, em seu mundo alvo e coberto de neve, não havia sementes nenhuma. Tom olhou para um pedaço de papel azul com uma dobra aqui e outra ali. Olha, formou uma flor azul. Então Tom encheu sua enorme rede de pesca com coisas para fazer seu jardim. Cartolinas e botões, pequenos pedaços de relógio. Pois Tom começou a comemorar, depois de tanto trabalho, o seu jardim estava pronto. Então ele começou a chamar os seus amigos para mostrar o jardim que ele tinha feito. E olha, os amigos ficaram felizes por ele. Olha lá, ele conseguiu, mas de repente começou um vento da neve e levou todo o jardim embora, até a última pétala. Seus amigos ficaram do seu lado. Não fique triste, você deu o seu melhor. De repente, ao lado dele, apareceu um passarinho e deixou cair algo em seu colo. Devagar, Tom desamassou o brilhante papel azul.
E aos poucos ele foi reconstruindo o seu jardim novamente. Dessa vez, os amigos ajudaram. E quando tudo estava pronto, todos os animais vieram correndo para ver. Havia flamingo cor-de-rosa, coalas, camelos, elefantes, muitos outros bichos. Um viva para o Tom e seu mágico Jardim da Neve. Fim. E o desafio do dia é gentileza gera gentileza. E já que estamos falando de frio, de roupa que aquece, que tal você separar uma peça de roupa para doar para as pessoas que precisam? Então esse é o desafio do dia, tá bom? Um grande beijo, bom final de semana e até segunda-feira. Tchau, turminha!